mandou bala, velho. Volta aqui, vamos fazer o cartão C&A. Ei, vamos aqui fazer o cartão C&A, senhor. Senhor, volta aqui. Coitado desse Don Crew, velho. Ai, pega ele, Xande. Pega ele, Xande. E corre na outra dele pra oferecer cartão C&A. Matei. Senhor, não quer fazer o cartão C&A. Tá subindo aqui, Xande. Peguei. O cara se matando aqui pra entrar no prédio.